like a Hellcat. Salve galera do YouTube, seja bem-vindo ao canal. Aqui quem fala é Juninho. E bem galera, desafio da semana 2: encontra as boias do Deadpool no iate, beleza? O iate vai estar aqui ó, no quadrante E1. Sobrou do iate, vamos dizer assim, né? E você vai ter que achar aqui 3 boias, beleza? Eu tô aqui no modo de laboratório agora que fala, né, bicho? Pra tá mostrando pra vocês o lugar mais de boa. Eu vou tá deixando os videozinhos aí no momento que eu peguei as boias, beleza? Eu posso tá caindo aqui no iate e já vim direto nesse container laranjado aqui, cara, ó, esse primeiro aqui em cima. E vai ter bem uma boia aqui dentro, beleza? Lembrando que as boias elas não quebram, velho, é pra interagir, igual você tá vendo no vídeo, beleza? Aí você vai sair daqui, já vai vir direto pra cá. Sobe essa escada, entra aqui, sobe de novo, e aqui dentro, bem nesse cantinho, vai dar outra boia, beleza? Esse caminho aqui é bem de boa, cara. Aí você pode estar descendo por aqui, e você vai cair bem aqui, velho. E aqui vai estar a terceira boia, beleza? Igual você está vendo o vídeo eu pegando a terceira boia, beleza, rapaziada? Então, esse é o vídeo que eu queria trazer pra vocês. É um vídeo bem curto, bem simples, mas muita gente pode estar tendo dificuldade para estar encontrando as boias aqui, beleza? Então, se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe seu like, me apoie na loja com a tag Ajuninho. Até o próximo vídeo e fui!